E vamos ao último combate de jiu-jitsu de hoje. Mais uma luta com 5 minutos de duração. Eu apresento o primeiro lutador do corner azul. Lutador com 40 anos, 1,63m de altura. Pesou 69 quilos, 500 gramas. Representando a equipe Checkmate da cidade de Campo Largo, Paraná, Paulinho Batista! E o seu adversário do corner vermelho, lutador com 45 anos, 1,60m de altura, pesou 66 quilos, 500 gramas, representando a equipe Atos Loyalty, da cidade de Curitiba, Paraná, Marcos Javan Franco! O mediador do combate, Ivan Júnior. No card preliminar, com o kimono branco, a gente vai ter o Marcos Javan, vai enfrentar o Paulo Batista, que está com o kimono preto. Última luta de jiu-jitsu antes da abertura das lutas de MMA. Já está valendo, 5 minutos para eles. Dois atletas, faixa preta, experientíssimos. Né? Um de 40 anos é o Paulo, de 45 o Marcos. Vai ali fazendo pressão. O Javan vai caminhando um pouquinho mais pra frente, mas os dois trocando pegada ali de lapela. Daquela chacoalhada, vai tentando ajustar a pegada, vai tentando melhorar a sua situação. E agora tenta uma queda mais sofisticada ali. O Paulo acabou não dando certo, né? Que ele acabou ficando por baixo, mas era uma tentativa que não funcionou por pouco, né? Bem defendida também, obviamente, pelo Marcos. E aí o árbitro interrompe e vai colocar os dois no centro do octógono do Imortal Fight Combat. Essa aqui é a edição de número 11. Evento com parceria com o Spartacus MMA. E aí o árbitro já recolocou os dois, tá ali nos quatro apoios. O Paulo e o Djavan vai tentando estabelecer, mas agora estão de pé. Chama na guarda ali o Paulo. Segue ali agora o Marcos Djavan, mão na lapela ali, dominando. Insiste ali na pegada agora o Paulo. Bem defendido agora ali, faz a guarda, vai fechando a guarda ali o Paulo. O Djavan vai tentando trabalhar a passagem agora, né?
mas tem muita dificuldade aí para conseguir passar dessa guarda. Paulo faz muito bem a defensiva. Essa é a última luta dessa do card preliminar, né, dessa edição do Imortal. As próximas lutas serão 7 combates de MMA profissional. Você está acompanhando tudo aqui pelo YouTube do Imortal e também pelo aplicativo do Spartacus. Se você ainda não baixou, baixe o aplicativo, faça seu cadastro. Você pode fazer seu cadastro como espectador, só para assistir, ou você pode fazer seu cadastro como competidor e se disponibilizar para competir no Spartacus. E olha aí essa raspagem do Paulo, hein? Consegue 2 pontos agora o Paulo e está por cima ali do Djavan. E aí, mais uma vez, o árbitro interrompe para retornar os dois lá para o centro, para que a grade, né, do octógono não interfira no desenvolver da luta. Reposicionados os dois. O árbitro só vê ali os detalhes. E aí já tá valendo. Tá ali por baixo, segurando ali na meia guarda. Segura ali na single leg o Djavan para impedir, né, que o Paulo desenvolva ali a posição. Paulo insiste, vai mantendo a posição ali por cima, o Djavan vai tentando levantar de toda forma, consegue levantar. Agora a vez do Djavan tentar tirar aí o atraso. Puxa ali para o centro e consegue a queda do Djavan. O árbitro ali sinaliza. Não entendi bem o que que houve, né? Eu acho que o árbitro vai só posicionar os dois no centro novamente. Mas teve ali uma queda, né, a favor do Djavan. Só não entendi bem se vai contar pontos para ele nesse movimento, ou o juiz entendeu como que a luta já estivesse paralisada, né? E aí já está valendo, não entendi bem se não valeu essa pontuação, né, para o Djavan. E a luta segue. Mais uma vez trocam ali pegadas de lapela. E aí, fim de combate. Última luta do card preliminar. A gente teve Paulo Batista e o Marcos Djavan nessa luta de faixa preta de jiu-jitsu, para fechar o card preliminar do Imortal, edição número 11. As próximas lutas serão de MMA profissional. A gente vai ter um intervalo ali de aproximadamente 20, 30 minutos. Só para que seja tudo reorganizado, né, para que o prosseguimento do evento continue, para que o evento, né, continue sem nenhum tipo de transtorno. A gente vê agora o momento do replay da queda. Naquele momento da queda, de fato, o árbitro já estava com os braços abertos, né, sinalizando ali a interrupção. Depois veio a queda, né? Então, por isso que a queda não foi contabilizada. Vamos, então, para o anúncio oficial, que vai vir aí pela voz do Tom Munhoz. E vamos ao resultado oficial do combate. Após 5 minutos,
por 2 pontos a 1. Vencedor, Paulinho Batista! E aí o anúncio do vencedor, o Paulo Batista vence. O Marcos Djavan, a torcida que era toda do Marcos Djavan, dá aquela vaia, mas não tem jeito, né? A gente viu no replay que o árbitro já estava ali com os braços de interrupção, não tinha jeito, né? Aí a queda acabou não contabilizando.